Há mais de 4 meses, uma boca de lobo na Vila Virgínia está sem a tampa. O problema fica na saída de um posto de gasolina e tem prejudicado diversos moradores que passam por lá. Então, ao vivo, Samuel Santos vai mostrar como é que está a situação agora de momento nesse local. Boa tarde, Samuel. Oi, Pucci, boa tarde a você e a todos que nos assistem. Estamos na Avenida 1º de Maio, bem próximo aqui ao cruzamento com a Rua Oswaldo Cruz. E nós vimos esta cena aqui, um bueiro que há muito, muito tempo está sem tampa. E olha, já tem causado prejuízo, viu? Um carro no último sábado acabou prendendo a roda aí e acabou saindo só com a ajuda de moradores que levantaram com os próprios braços este veículo. Quem vai contar um pouco, quem viu essa situação, foi o Robson, que está revoltado. Não aguenta mais reclamar para a prefeitura. É isso, Robson. Boa tarde. Isso aí. A gente pede para ele vir aqui, ó, a prefeitura, alguém, dar uma melhora para a gente. Aconteceu sábado com o senhor. Não é o primeiro caso. Já faz uns 8 meses que está assim, entendeu? Queria que a prefeitura tomasse uma iniciação para ver o que podia fazer para a gente, para uma melhora, para não acontecer acidente. Pode acontecer um acidente maior aqui, um motoqueiro, alguém se prejudicar maior, entendeu? O que, que ele pode fazer para a gente, para ajudar? Esse aí faz mais ou menos uns 8 meses que está assim, esse problema. Tem moradores que passaram aqui e falaram até em 5 anos. Tem, eu conheço há 1 ano, mas tem gente que passou aqui e já falou que tem até 5 anos esse buraco aqui. É um buraco bem antigo isso aqui, está tudo entupido, não tem nem jeito de a água vazar e se chover. Tem isso também, muita sujeira nós vemos aqui, né? Muita sujeira, e se chover não tem nem água mais aqui para vazar, vai entupir toda essa área nossa aqui da Vila Virgínia, do poço, da nossa 1º de Maio aqui. E preocupa mais ainda por conta do grande número de veículos que saem do poço todos os dias. Toda hora sai fluxo de veículo de carro aqui, ele sinaliza, mas não adianta, quebra, cai dentro do buraco. Eu já presenteei 4 carros, o último agora foi sábado, fiquei com dó do rapaz, falei, vou tentar procurar alguma coisa para resolver o buraco. Agora, depende muito da prefeitura, se puder ajudar a gente, agradeço. Ok, obrigado, Robson, pela sua participação no Jornal da Clube. Fica o pedido do morador, a prefeitura foi cobrada hoje de manhã e o Departamento de Serviços e Manutenção prometeu enviar uma equipe ao local para avaliar o problema e então programar o reparo. Mas, mais uma vez, não deram uma data certa. Então, o pessoal vai ter que esperar um pouquinho mais, Pucci. Volto com você no estúdio. Obrigado, Samuel. Pedido do Robson, então. Bueiro sem tampa, morador da Avenida 1º de Maio, na Vila Virgínia, Zona Oeste. Muito obrigado, Samuel.